ti. Sabía que entonces me cuidabas y te oí como un susurro fue. Boa noite. Deus te abençoe em nome de Jesus. Que bênção, que glória. Glória ao bom Deus, que alegria. Glória ao bom Deus, alegria. Aleluia, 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 aleluia. Aleluia. Boa noite. Sejam bem-vindos. Aclécios, meu grande amigo. Que saudade de você. Tô te esperando aqui pra gente tomar aquele cafezinho. Pra cá, meu irmão. Peraí, só um minutinho, gente. Só um minutinho, nós estamos abrindo aqui o PCzinho aqui para podermos já ir para a palavra de hoje. Cadê a tribo das 23:07? Quero mandar um beijo aí para todo mundo da tribo. Todo mundo da tribo, um beijo no coração de vocês, todo mundo da tribo. Beijão pra todo mundo da tribo. Deixa eu só apagar essa luz aqui, ó, que fica melhor pra gente. Ah, ainda assim tem luz lá, deixa eu ver.
Vamos ficar essas bolinhas lá. Bora lá. Bora lá. Ontem a gente não teve a nossa tribo das 23:07 aí por causa do feriado. Então ontem nós não tivemos por causa do feriado. Então, por causa do feriado nós acabou que não tivemos, tá bom? E hoje eu quero falar com vocês sobre a salvação. Mas eu quero ver se eu falo com vocês de uma forma bem tranquila. Voltou. Então, voltamos. Então, ontem nós não tivemos nossa tribo das 23:07 por causa do feriado. E hoje eu quero falar um pouquinho sobre a salvação com vocês. Nós podemos falar... Deixa um pouquinho. Nós podemos falar sobre a salvação um pouquinho hoje, então? Deixa eu pegar aqui. Então vamos falar um pouquinho sobre a salvação, beleza? Vai entrando aí e clicando aqui no aviãozinho, então, mandando para o máximo de pessoas que você conseguir. Aí duas, três pessoas que você sabe que também amam a palavra de Deus, que gostam de estudar a palavra, envia para essas pessoas para que elas possam estudar com a gente também hoje. Ok? Começamos hoje com um louvorzinho. Ok? Vamos começar então hoje aqui falando sobre a salvação. Eu quero falar sobre um aspecto da salvação muito legal, que é a salvação de Deus é dada ao homem para a eternidade. Então, quero começar por aqui, que a salvação é dada ao homem para a eternidade. Nosso tema então hoje vai ser, ainda um pouquinho falando sobre isso, a certeza da salvação. A certeza da salvação, anote aí o tema, a certeza da salvação. Você que puder, digite aí o tema aí, a certeza da salvação, ok? O que eu quero dizer para você? As pessoas são facilmente manipuladas quando elas são levadas a pensar que elas não podem ter certeza ou segurança da sua salvação. Quando nós pensamos assim, que nós não podemos ter certeza ou segurança da nossa salvação, nós acabamos sendo manipulados por pessoas, talvez alguns mal intencionados e outros nem tanto, mas acabam manipulando pela ignorância, pela falta do conhecimento, acabam manipulando também, ok? Quando nós temos certeza da nossa salvação, quando nós estamos seguros daquilo que Deus fez, então essa manipulação cai por terra, né? Porque essa manipulação, ela opera debaixo de três tripés, de três pés, né? De um tripé. Qual é o tripé satânico da manipulação? Quer anotar aí? O tripé satânico da manipulação. Anote aí, escreve aí. Então, é sobre um tripé, sobre três pés, sobre um tripé. Se apoia aí a manipulação. E a manipulação se apoia no quê? No medo, na culpa e na ganância. Anote isso.
Toda manipulação religiosa é oriunda de quê? Medo, culpa e ganância. Esse medo do quê? Medo da condenação, medo do inferno, medo de ser lançado no inferno, medo de ser condenado, ok? Esse medo faz com que as pessoas, com que os líderes religiosos, as grandes denominações, nos manipule, ok? Então, medo, qualquer coisa você vai para o inferno, qualquer coisa que você faça que os religiosos discordem, que as denominações discordem, você está condenado, você está sem Deus, você está no limbo aí do fogo, no limbo aí do castigo, para sofrer, padecer, ok? E a culpa é quando eles te fazem sentir culpado por você ser humano, por exemplo, por você ter falhas, por você não corresponder ali às expectativas deles, né? Tem gente que te culpa por adoecer, por não poder estar ali nos compromissos que a igreja faz, que são muitos, e você não está ali, então acaba te culpando que as coisas estão dando errado na sua vida, porque você não está servindo a Deus, porque você não está fazendo aquilo que Deus quer, porque você não fez isso, que não fez aquilo. E a ganância é quando ativa essa sua necessidade de estar sempre ganhando, de estar sempre tirando vantagem, de estar sempre fazendo uma barganha, uma troca, onde você recebe algum tipo de vantagem. Então, o tripé maligno da manipulação é a culpa, o medo e a ganância. Anote isso. Culpa, medo e ganância. Então, quando você fala sobre certeza da salvação, você já derruba aí o medo da condenação, porque você já sabe que a sua salvação está garantida. Então, o primeiro aspecto desse tripé maligno, que é o medo, ok? E é uma das coisas que mais paralisa o ser humano diante de Deus, é o medo, ok? As pessoas se relacionam com Deus com medo, ou seja, elas se relacionam com Deus com medo, né? E isso paralisa elas, isso gera traumas, né? Isso gera barreiras, bloqueios, às vezes incontornáveis até. Às vezes incontornáveis, às vezes insolucionáveis. Ok? Então, nós vamos tentar aqui, falando sobre a certeza da salvação, quebrar todo medo. Então, eu quero que você receba essa palavra para que você não tenha mais medo de ser condenado ao inferno, uma vez que você acreditou que Jesus Cristo foi por Deus ressuscitado dos mortos e que Ele é o Senhor da sua vida, o Senhor de todos, o Senhor dos céus e da terra. Romanos, né? Eu vou abrir aqui a minha Bíblia, Romanos no capítulo 9, Romanos 9, Romanos 9, versos... Romanos 9, deixa eu ver aqui. Acho que é Romanos 9, não. Romanos 10. Romanos, capítulo 10, verso 9 e 10. Romanos capítulo 10, verso 9 e 10. Romanos capítulo 10, verso 9 e 10 diz assim, ó. A saber, se com a tua boca confessares Jesus como Senhor, e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, será salvo. De novo, Romanos 10, verso 9 e 10. A saber, se com a tua boca confessares Jesus como Senhor, e em teu coração creres que Deus o ressuscitou dos mortos, será salvo. Então, uma vez que eu confesso Jesus como Senhor, declaro isso, que Ele é o Senhor, e no meu coração eu creio que Deus ressuscitou Jesus dos mortos, eu estou salvo, ok? Eu estou salvo. E não há mais possibilidade de que essa salvação seja desfeita. Por quê? Porque eu fui salvo, verdadeiramente fui salvo pela fé. E somente pela fé. Eu fui salvo pela graça, perdão, mediante a fé. Eu fui salvo pela graça, mediante a fé. Então, só isso que salva, né? Graça e fé. Então, eu sou salvo pela graça mediante a fé.
E eu quero que você anote aí nos comentários, eu não vou tirar os comentários, porque eu quero que você use o comentário para você escrever, para você memorizar, para você digitar, para você, quando você ouve, quando você lê, quando você escreve, você consegue gravar mais. Então, use os comentários para algo bom. Em vez de ficar falando aí coisas sem necessidade, ok? Você vai usar os comentários para coisa boa. Então, escreva aí, ó. A salvação de Deus é dada ao homem para a eternidade e não há possibilidade de um cristão perecer uma vez que ele foi salvo. A salvação de Deus é dada ao homem para a eternidade e não há possibilidade de um cristão perecer uma vez que ele foi salvo. E se ele foi salvo, tá bom? Porque nós temos que lembrar que existem falsos crentes, falsos cristãos, ok? Então, basta crer só em Jesus? Basta crer em Jesus. É isso aí. Para ser salvo, basta crer que Jesus é o Senhor e que Deus o ressuscitou dos mortos. Você confessa Jesus como Senhor e no teu coração você crê que Deus o ressuscitou dos mortos, ok? Veja bem, eu não estou dizendo que um cristão não possa ser castigado, nem estou dizendo que não haverá um julgamento ou perda da recompensa se um cristão, um crente, não for fiel depois de ser salvo. Não é isso que eu estou dizendo, ok? Então, eu não estou dizendo, veja bem, eu não estou dizendo que um cristão não possa ser castigado, não estou dizendo que um cristão não sofrerá julgamento se ele for salvo e não for fiel, ok? Se um crente pecar, ok, e não se arrepender desse pecado, ele vai sofrer algum tipo de punição. Onde? Ele vai sofrer uma punição no chamado Tribunal de Cristo, ok? Então anote aí, nós temos três grandes juízos, nós temos três grandes tribunais. Eu vou falar esses três tribunais, eu quero que você anote eles aí. O primeiro tribunal é o chamado Tribunal de Cristo, o julgamento de todos os homens começa pelo Tribunal de Cristo, porque Deus começa julgando primeiro os seus, né, para depois julgar aqueles que não são seus. Deus começa primeiro, ele julga os dele, depois ele vai julgar os ímpios. Então, são três grandes julgamentos em toda a história escatológica. Nós vemos claramente em Apocalipse esses três grandes julgamentos. O primeiro julgamento é o julgamento do Tribunal de Cristo, que vai acontecer com a volta do Senhor Jesus, no advento da volta do Senhor Jesus sobre as nuvens com poder e grande glória, quando todo olho verá, toda língua confessará, todo joelho se dobrará. Então esse Tribunal de Cristo vai acontecer nos ares, sobre as nuvens, ali Deus vai julgar, Jesus vai julgar o seu povo. Depois, quando Jesus descer para o Armagedom e vencer o anticristo e lançar o anticristo e o falso profeta no lago de fogo, inicia-se então o reino milenar e o julgamento das nações. Então o segundo grande tribunal é o chamado julgamento das nações. As nações serão julgadas no tempo da restauração de tudo, nesse milênio, chamado reino milenar, ok? Haverá uma restauração de tudo e nesse tempo da restauração de tudo, Cristo vai julgar as nações, todas as nações da terra serão julgadas por ele. E vai ser um tempo muito poderoso, porque Cristo vai julgar todas as nações da terra durante 1.000 anos, ou seja, ele tem 1.000 anos para fazer isso. No final dos 1.000 anos, Satanás, que foi solto no início desses 1.000 anos, no final dos 1.000 anos ele vai sair e compartilhar o seu poder satânico, maligno com as nações. As nações vão se levantar contra Jerusalém, vão marchar contra a cidade santa de Deus e acontecerá a última batalha, já que Armagedon não é a última batalha, ok? Então vai acontecer a chamada última batalha, depois do milênio, que é a chamada Batalha de Gog e Magog. E então, na Batalha de Gog e Magog vai acontecer um pandemônio, ou seja, Deus vai queimar a terra, Deus vai queimar a terra como quem põe um maçarico nela, vai ser um pandemônio, as pessoas não vão ter tempo nem sequer de clamar. E elas serão levadas para os ares e acontecerá então o chamado juízo final, ou o juízo do grande trono branco, de Apocalipse no capítulo 20, ok? Então, esses são os três grandes tribunais: o Tribunal de Cristo, o julgamento das nações e o juízo final.
No tribunal de Cristo, Deus julga os santos, os crentes. Mas esses que estão ali, no tribunal de Cristo, todos são salvos. E eles não são julgados para salvação ou para condenação. Eles são julgados, para galardão ou disciplina. Ou seja, os filhos de Deus, os salvos, eles vão chegar nesse tribunal de Cristo ou para ser recompensados pelas boas obras que praticaram ou para serem disciplinados por suas más obras que fizeram por meio do corpo. Então, o julgamento do tribunal de Cristo é um julgamento só para salvos e é um julgamento que não está julgando a pessoa para a condenação ou para a vida eterna. Porque todos os que vão participar do tribunal de Cristo, eles já têm a vida eterna. Só pode estar no tribunal de Cristo quem tem a vida eterna. Então, todos esses que estão no tribunal de Cristo, que já têm a vida eterna, serão julgados quanto à sua conduta, ok? Para recompensa, ok? Ou para receberem disciplina. Então, esse é o julgamento do tribunal de Cristo. O julgamento das nações vai acontecer durante o milênio, durante o reino milenar, durante esse período que nós chamamos de a era do reino. Agora, nesse exato momento, nós vivemos a era da igreja, ok? Mas no milênio nós vamos viver a era do reino, ok? E na era do reino, nesse reino milenar, acontecerá o julgamento das nações. As nações vão ser julgadas, as nações terão que subir a Jerusalém de ano em ano para levar os seus dízimos, o desejado de todas as nações, e entregar nas mãos do Senhor Jesus, já que lá em Malaquias, no capítulo 7, Hebreus, no capítulo 7, diz que agora nós dizimamos para homens que morrem, mas ali nós dizimaremos para aquele que se testifica que vive. Esse é Jesus Cristo, né? Então as nações da terra vão subir para levar o desejado de todas as nações até Jerusalém, que vai ser o centro do governo de Cristo. Então, para você que ainda não compreendeu, Jesus vai reinar nessa terra. Não é numa nova terra, não é no novo céu, não é na eternidade apenas. Jesus vai reinar nessa terra. Ele vai reinar nessa terra, ok? E nesse lugar de humilhação e de vergonha, ele nos dará dupla honra. Dupla honra, ok? Vamos lá? Vamos ver um outro detalhe. Preste atenção. Um outro detalhe. O juízo final, ele vai acontecer no final de tudo. Quando? Quando se terminarem esses 1000 anos, Satanás, que foi preso na sua prisão ali no início dos 1000 anos, vai ser solto. Acho que eu vou até ler aqui para vocês um texto de Apocalipse, capítulo 20, que eu acho que vai deixar bem, bem claro aqui. Deixa eu pegar aqui Apocalipse, capítulo 20. Eu acho que vai deixar bem claro para vocês. Esses são textos muito bons da gente ler. A gente vai se familiarizando com toda a ideia escatológica do Apocalipse. Nós tivemos um desafio na Escola do Reino Club de 22 dias estudando o Apocalipse. Nós estudamos um capítulo por dia. Foi, para mim, um dos melhores desafios de todos os tempos. Quem está conosco aí que participou desse desafio? Olhe bem. Então, Apocalipse, capítulo 20, verso 4, diz assim: e vi tronos, e os que assentaram-se neles foi dada autoridade para julgar. Vi também as almas dos que foram decapitados por causa do testemunho de Jesus e por causa da palavra de Deus, e daqueles que não adoraram a besta nem a sua imagem e não receberam a marca na testa e na mão. E viveram e reinaram com Cristo por 1000 anos. E os outros mortos não viveram até que se completaram os 1000 anos. Esta é a primeira ressurreição. Bem-aventurado e santo é aquele que tem parte na primeira ressurreição. Sobre esses, a segunda morte, que é o lago de fogo, não tem autoridade, não tem poder. Pelo contrário, serão sacerdotes de Deus e de Cristo,
e reinarão com ele por 1000 anos. Quando, porém, se completarem os 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão. Então aqui, Apocalipse capítulo 7, capítulo 20, verso 7, perdão. Apocalipse capítulo 20, verso 7, tá vendo? Que bate com o que eu estou falando. Quando, porém, se completarem os 1000 anos, se você puder colocar o texto aí, ok? Se você puder colocar o texto aí, você vai poder compreender. Quando, porém, se completarem os 1000 anos, Satanás será solto da sua prisão, ok? Verso 8. E sairá para enganar as nações que há nos quatro cantos da terra, Gog e Magog, a fim de reuni-las para a guerra, e o número delas é como a areia do mar. Ou seja, nesse momento a terra vai estar cheia de pessoas, vai estar tão cheia, que o número dessas pessoas vai ser como a areia do mar. Nós já estamos em Apocalipse capítulo 20, verso 8. Verso 9. E marcharam sobre a superfície da terra e cercaram o acampamento dos santos e a cidade amada, que é Jerusalém. Mas dos céus, olha isso, do céu, mas do céu desceu fogo do céu e os devorou. E o diabo que as enganava, que enganava as nações, foi lançado para dentro do lago de fogo e de enxofre, onde estavam a besta e o falso profeta. E serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Então aqui você vê já claramente que não há essa possibilidade do aniquilamento do ser. Ah, Deus é bonzinho, Deus é amor, ele não vai deixar uma pessoa sofrendo na eternidade toda, ele não vai deixar ninguém sofrer a eternidade toda. E aqui está dizendo que eles serão atormentados de dia e de noite, aqui ó, pelos séculos dos séculos, eternamente. Ou seja, não há possibilidade dessa doutrina do aniquilamento do ser, ser real diante desse versículo, né? Porque o versículo 10 aqui de Apocalipse 20 está acabando com essa doutrina numa paulada só. Agora, no verso 11 está o juízo final que eu falei para vocês, que é o terceiro grande julgamento, o juízo final. Ó. E vi um grande trono branco, e aquele que estava assentado nele, de cuja face fugiram a terra e o céu, e não se achou lugar para eles. Vi também os mortos, grandes e pequenos. Esses pequenos aqui não são crianças, tá? Estou falando de pessoas ricas, pessoas pobres, pessoas com influência, gente sem influência, gente famosa, gente anônima, grandes e pequenos, tá? Geralmente quando a Bíblia diz grande, está falando de poder financeiro. Então, grandes e pequenos, em pé diante do trono. E foram abertos os livros. Esses livros são os livros onde estão relatadas as obras de cada um. E ainda outro livro foi aberto, que é o livro da vida. Então só agora abriu o livro da vida. Primeiro foram abertos os livros, depois o livro da vida foi aberto. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas nos livros. Então veja que esses livros relatam as obras daquelas pessoas que estão sendo julgadas. Né? Relatam as obras daquelas pessoas que estão sendo julgadas. E quem não foi achado inscrito no livro da vida, ok? Esse vai... Ó, desculpa aí porque ativou a Siri. Né? E os que não foram encontrados no livro da vida, esses vão ser condenados ao lago de fogo, tá bom? Ó, então vamos lá. Então foram abertos os livros e ainda outro livro que é o livro da vida. E os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas no livro segundo a sua obra. E o mar entregou os mortos que nele estavam. Isso aqui eu não vou explicar agora porque isso aqui é muito chocante. Esse mar entregou os mortos que neles estavam, muito chocante. Não dá nem para entender. Mas esses mortos que estavam no mar, não está falando de pessoas como eu e você. Como? E a morte e o inferno entregaram os mortos que neles estavam. Então, ou seja, o inferno não é o lugar onde as pessoas condenadas vão passar a eternidade. O inferno é onde eles vão esperar pela sentença do juízo final para depois irem cumprir a pena no lago de fogo. Então, o inferno é como se fosse uma delegacia... Ok? E o lago de fogo, um presídio. Então fica na delegacia até o julgamento, depois é levado para o presídio. Então o inferno é só
num lugar de espera pela condenação para cumprir realmente a pena. Então, e foram julgados, cada um deles segundo as suas obras. Verso 14 de Apocalipse 20. E a morte e o inferno foram lançados para dentro do lago de fogo. Esta é a segunda morte, o lago de fogo. Então, o lago de fogo realmente é a segunda morte. Verso 15. E se alguém não foi achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Então, nesse momento, todos deveriam já estar inscritos no livro da vida. Quem não está, vai ser lançado para dentro desse mar, esse lago de fogo. Ok? Que é, na verdade, a segunda morte ou a punição eterna. Então, tá aí os três grandes julgamentos: é o tribunal de Cristo, o julgamento das nações e o juízo final. Ok? Os santos serão julgados no tribunal de Cristo. Ok? Se um crente pecou e não se arrependeu, ele sofrerá punição no tribunal de Cristo. Por um outro lado, um cristão que é salvo não pode mais perder a sua salvação. Uma vez que ele foi salvo diante de Deus, né, ele foi salvo eternamente. A vida que Deus dá é eterna. Deus é eterno e a vida que ele dá é eterna. E eu vou enumerar aqui para vocês algumas provas de que a salvação de Deus é eterna. Então, durante essa semana, eu vou te dar 10 provas de que a salvação de Deus é eterna. Anote aí. 10 provas de que a salvação de Deus é eterna. A primeira prova de que a salvação de Deus é eterna é a graça e o amor de Deus. Anote isso aí, por favor. Se você puder, digite isso aí. A primeira prova de que a salvação de Deus é eterna é a graça e o amor de Deus. Ok? Todos nós sabemos que a salvação é pela graça. É um dom ou um presente de Deus. A palavra dom, para você que não sabe, a palavra dom significa presente. Talvez você nunca tenha se perguntado o que significa a palavra dom. Um dom é um presente, né? E nós sabemos todos que a salvação é pela graça e é um dom de Deus. Ou seja, um presente de Deus. Os nossos méritos e as nossas obras não têm absolutamente nenhum papel nisso. Vou dizer de novo, a salvação é pela graça, ok? E é um dom de Deus, ok? Um presente de Deus, é um presente que Deus te dá. Então, os nossos méritos, os seus méritos, ok? E as nossas obras não têm absolutamente nenhum papel nisso. Nossos méritos, as nossas obras não têm nenhum papel na nossa salvação. A palavra dom é igual a presente. Isso mesmo, tá? Se é graça, então nunca seremos devedores diante de Deus. Tem muitas pessoas que, depois que elas são salvas, elas se sentem devedoras a Deus. E elas querem pagar a Deus pela sua salvação com bom comportamento. Tem muita gente querendo pagar a Deus pela sua salvação com bom comportamento. Eu quero te dizer que isso não é possível. Ok? Porque a salvação do homem não pode envolver a obra do homem. A salvação do homem é uma obra exclusivamente de Deus. Se você quiser anotar isso, é muito importante. A salvação do homem, ok? Não é obra do homem. Não pode envolver a obra do homem. A salvação do homem é uma obra exclusivamente de Deus. Ok? Exclusivamente de Deus. Então, se ele te salva pela graça, e o que é graça? Vamos definir a graça no seu conceito mais simplório, tá? No seu conceito mais pobre. No conceito mais simplório da graça, graça é o quê? Tudo dado em troca de nada para alguém que nada merece. Anote isso aí. O que é a graça? Graça é tudo dado em troca de nada para alguém que nada merece. Então esse é o conceito mais simplório, mais pobre da graça. Graça é tudo dado em troca de nada para alguém que nada merece. Eu vou dizer de novo. Graça é tudo dado em troca de nada para alguém que nada merece, ok? Então, se a salvação é pela graça, se é tudo dado em troca de nada para alguém que nada merece, ok? Uma vez que eu fui salvo, eu não posso me considerar um devedor de Deus. Ou seja, eu não devo nada a Deus, porque ele me deu um presente que ele decidiu dar e eu não tenho nada com isso.
Ou seja, quando você recebe um presente, você não se torna devedor de ninguém. Ok? Então, eu não tenho uma dívida com Deus porque ele me salvou. E eu não posso tentar pagar essa dívida com bom comportamento se eu achar que eu tenho. Então, tem muita gente achando que porque foi salvo, né, ele é devedor de Deus e ele quer tentar pagar essa dívida que ele acredita ter com Deus com bom comportamento. E não é nada disso, ok? Então, vou falar de novo, não é nada disso, ok? Se Deus nos demonstrou graça, né, ele não pode depois querer cobrar bom comportamento para você pagar pela graça que ele deu, porque essa graça é impagável. Então a salvação é de graça e pela graça, ok? Se nós demonstramos graça ao outro, se eu demonstro graça ao outro, se nós demonstramos graça aos outros, tá? Nós não podemos esperar deles qualquer pagamento. Se você demonstra graça a alguém, você não pode esperar qualquer pagamento. Se tiver, por algum momento, o pensamento de ser recompensado por aquilo que você está fazendo, isso não é graça, é um empréstimo, entendeu? E Deus nunca empresta nada para ninguém. Ou ele dá ou ele não dá. Você não vai ver falar na Bíblia de Deus emprestar. Deus dá ou não dá. Então Deus não pode te emprestar a graça e depois te cobrar ela de volta por alguma forma de bom comportamento, o que também não quer dizer que você vai se comportar mal por causa disso, ok? Mas o que é dado de graça não pode ser retribuído com pagamento. A Bíblia diz claramente que a salvação é um dom, um presente de Deus, ok? Então, eu gostaria muito que a gente lesse Romanos, no capítulo de número 6, verso 23, Romanos 6, 23, vamos lá, Romanos 6, 23, diz o seguinte: porque o salário do pecado é a morte. Conexão tá um pouquinho, dá uma travadinha aí, não preocupa não com a conexão. Então vamos lá. Porque o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus nosso Senhor. Então presta atenção, a vida eterna, ok? A vida eterna, ela é um dom de Deus. E é um dom gratuito de Deus. Ele nos dá a vida eterna pela graça e de graça. Pela graça, eu não tenho mérito, eu não mereço. De graça, não tem preço. Então, a salvação, ela nos é dada das duas maneiras. Pela graça, ou seja, não tem mérito algum. E de graça, não tem preço algum. Ok? Efésios capítulo 2, verso 8 e 9 diz o seguinte: porque pela graça sois salvos. Ah, está perguntando se eu estou lendo um livro ou uma apostila? Estou lendo a nossa apostila, ó. A apostila da nossa escola. O Códigos do Reino, os Códigos do Reino, tá? Que já está prontinho aí para ser lançado o nosso livro e também a apostila Códigos do Reino. Vamos ter uma apostila para quem for ensinar essas coisas e vamos ter o livro para quem quiser aprender sobre isso aí, tá? Então, Efésios capítulo 2, verso 8 e 9. Porque pela graça sois salvos, mediante a fé, isso não vem de vós. Guarde essa frase de Efésios capítulo 2, verso 8 e 9. Guarde essa frase. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Isso não vem de vós, é dom de Deus. Não de obras, para que ninguém se glorie nela. Então a salvação, literalmente, ao pé da letra, não tem nada a ver com você. Eu vou dizer de novo. A salvação, literalmente, ao pé da letra, não tem nada a ver com você, ok? Então, pela graça sois salvos, mediante a fé, isso não vem de vós, é dom de Deus, é um presente de Deus, não vem de obras para que ninguém se glorie delas, ok? Então, escreva, eu preciso que você escreva isso aqui, ó. Salvação é um dom de Deus. Vê se está claro para você. Salvação é um dom de Deus. Salvação é um dom de Deus. Veja se está claro para você. Salvação é um dom de Deus. Eu preciso que você escreva isso aí. Eu não sei se eu pego Wi-Fi aqui, parece que está meio lento aqui a minha internet aqui no 4G. Talvez eu ponha Wi-Fi. Salvação é um dom de Deus. Isso está claro para todo mundo? Salvação é um dom de Deus? É um dom. Salvação é um dom de Deus. Ok? Agora você tem que ler Romanos 11, 29. Eu vou ler com você, ó. Romanos 11, 29.
Romanos 11, 29. Pois os dons e o chamamento de Deus são irrevogáveis. Eu vou até marcar aqui com marca texto. Deixa eu pintar aqui para você. Opa. O Lourenço quebra minhas canetas tudo, viu, gente? Vocês não reparam, não. Eu vou marcar aqui para você, ó, vou pintar aqui com marca-texto para ficar bem os dons e o chamamento. Ó, a salvação é um dom de Deus e os dons, ó, os dons de Deus, olha isso, os dons de Deus e o chamamento são irrevogáveis. Ok? Efésios 2, 8 e 9 diz que a salvação é um dom de Deus. E Romanos 11, 29 diz que esse dom é irrevogável. Ele não pode ser revogável, revogado. Então ele é irrevogável. Ok? É irrevogável. Então a salvação é um dom de Deus e esse dom é irrevogável. Deus não pode revogar esse dom. Então, uma vez que você é salvo, você precisa ter certeza e segurança da sua salvação. Porque a vida eterna é um dom de Deus e esse dom de vida eterna é um dom irrevogável de Deus. Ok? O dom é a vida eterna. Portanto, não é possível perder a vida eterna uma vez que recebemos. Tá? O dom de Deus é a vida eterna. Tá aí, ó. Romanos capítulo 6, verso 23, o dom gratuito de Deus é a vida eterna, então o dom é a vida eterna, ok? E Romanos 11, 29 diz que o dom não pode ser revogado, ou seja, a vida eterna não pode ser revogada. Deus não nos dá algo para depois pedir de volta. Um empréstimo pode ser cobrado, mas algo que é dado pela graça não pode ser reclamado depois. Se Deus deu pela graça, irmão, como é que ele vai reclamar isso depois? Ok? Se ele quisesse reclamar isso depois, ele não daria pela graça para ele poder reclamar. Então lembre-se que Deus nunca perde nada emprestado, nem empresta, ele só dá. E o que, que Deus nos deu? Vida eterna. Deus nos salvou por causa do seu amor, como está em João 3,16. Porque Deus amou. Por que, que Deus nos salvou? Porque ele amou. Ou seja, o que nos salva, em primeiro momento, é a graça e o amor de Deus. Então, no primeiro momento, a nossa salvação é estabelecida sobre duas colunas, graça e amor. Então, a nossa salvação é estabelecida sobre duas colunas, a graça e o amor de Deus. Nós somos salvos, ok? Nós somos salvos pela graça e pelo amor de Deus. Porque Deus amou o mundo de uma tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna, ok? Então, todo aquele que nele crê, não perece, mas tem a vida eterna. Então, você que está aí, da nossa tribo, 23 e 7, vai entendendo esse mistério aí, ok? Se quando nós éramos pecadores, Deus nos amou ao ponto de nos dar a vida do seu próprio filho, seria possível que Deus nos rejeitasse agora, depois de convertidos, só porque estamos fracos ou inconstantes? O amor de Deus não muda e a sua graça também não. Então presta atenção, se Deus te salvou, ok? E depois que ele te salvou, você se tornou fraco, inconstante ou infiel, e por causa disso ele te rejeitou, nós vamos aqui ter alguns problemas graves. Primeiro, a presciência de Deus vai ser afetada. Por quê? Porque Deus te salvou, mas não sabia, na verdade, que você não era tão bom assim como ele pensava que era. E depois de salvar você, ele vai ficar surpreendido com as suas atitudes e com o seu comportamento. E ele vai acabar pedindo de volta a sua salvação que ele te deu. Então, isso comprometeria a presciência de Deus. Ok? Então, esse é o primeiro ponto. Comprometeria a presciência de Deus. Outro ponto. Isso comprometeria também a imutabilidade de Deus, porque se ele te salvou porque te amou, se ele te salvou pelo amor,
e depois, mais tarde, ele pede de volta isso que ele te deu, ou seja, significa que agora ele não te ama mais. Porque a salvação é fruto do amor, ok? É fruto do amor. E se Deus te salva e depois pede isso de volta, pode ser que o amor de Deus por você tenha mudado. E aí nós vamos tocar numa doutrina já estabelecida pelos pais da igreja, que é da imutabilidade de Deus. Ou seja, Deus não muda, o amor de Deus não muda, a graça de Deus não muda, ok? Deus não muda, a graça de Deus não muda, o amor de Deus não muda. Então anote, escreve isso aí. Deus não muda, o amor de Deus não muda e a graça de Deus não muda. Se Deus te amou, se Ele te concedeu graça, isso vai ser para sempre. Ele não pode mudar. A graça não pode mudar. O amor de Deus não pode mudar. Ok? Deus não muda. Então, essa é a doutrina da imutabilidade de Deus. Ok? Então, vamos continuar. João, no capítulo 13, verso 1, diz o seguinte. Ora, João 13, 1. Antes da festa da Páscoa, sabendo Jesus que era chegada a sua hora de passar deste mundo para o Pai, tendo amado os seus que estavam no mundo, os amou até o fim. Veja, até onde o amor de Cristo me acompanhará? O amor de Cristo me acompanhará até o fim. Então vamos lá? João 13, verso 1. Ora, antes da festa da Páscoa, sabendo Jesus que era chegada a sua hora de passar deste mundo para o Pai, tendo amado os seus que estavam no mundo, os amou até o fim. Olha essa parte do versículo. Amou-os até o fim. Amou-os até o fim. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Até onde o amor de Deus vai comigo? Até onde o amor de Deus em Cristo vai comigo? Até onde o amor de Cristo vai comigo? Até o fim. Tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Então, o amor de Cristo não pode ser um amor inacabado. Ou seja, não há mudança no amor com o qual Deus ama os homens. Não há mudança no amor com o qual Deus ama os homens. Eu quero falar uma frase e eu gostaria que você escrevesse essa frase aí. Eu gostaria que você escrevesse essa frase nos comentários. Ela é muito importante, é uma frase muito importante. Escreva assim, ó. Não existe nada que eu possa fazer que vá fazer com que Deus me ame mais do que Ele me amou no dia em que Ele entregou Jesus. E não existe nada que eu possa fazer que vai fazer com que Deus me ame menos do que Ele me amou no dia em que Ele entregou Jesus. E vale lembrar que o dia em que Deus entregou Jesus naquela cruz por mim, eu sequer tinha nascido para poder praticar qualquer coisa boa ou ruim que agradasse ou desagradasse a Deus. Não tinha sequer nascido para ter praticado qualquer coisa que agradasse ou desagradasse a Deus. Isso prova que não existe nada que eu possa fazer que vá fazer que Deus me ame mais do que Ele me amou no dia em que Ele matou Jesus. E não existe nada que eu possa fazer que vai fazer com que Deus me ame menos do que Ele me amou no dia em que Ele matou Jesus, no dia que Ele entregou seu próprio filho à morte. Ok? Então vou dizer de novo, não existe nada que eu possa fazer que vá fazer com que Deus me ame mais do que Ele me amou no dia em que Ele entregou Jesus. E não existe nada que eu possa fazer que vai fazer com que Deus me ame menos do que Ele me amou no dia que Ele entregou Jesus. Se existisse a possibilidade de um crente perder a salvação, então haveria a possibilidade de Deus mudar. E como vimos, né, foi possível ver,
Isso não é uma opção. Deus é o amor de Deus é imutável, Deus não muda. Um outro ponto importante é saber que o Salvador é mais importante que a vida eterna que ele dá. Anote isso aí. O Salvador é mais importante que a vida eterna que ele dá. Ok? O Salvador é mais importante que a vida eterna que ele dá. Em Romanos, no capítulo 8, verso 32, diz assim: aquele que não poupou seu próprio filho, antes por todos nós o entregou, porventura não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Se Deus quis dar o seu filho por nossos pecados gratuitamente, pensaria ele em tomar a vida eterna após algumas considerações a nosso respeito? Agora, considerando bem, acho que você, cara, não dá para te salvar, não. Ok? Então, aquele que não negou algo incomensurável de valor, valor, ou seja, algo de incomensurável valor, ok? Negaria agora uma coisa pequena para nós, ou seja, quem foi capaz de matar o próprio filho porque te amou, não seria capaz de suportar um deslizão seu, um erro, ok? O que eu quero te dizer? Que quando você erra, você pode pedir perdão e se arrepender justamente porque o sacrifício de Cristo não se perde depois que você é salvo e comete um erro. Ok? Porque se você o perdesse, teria que ser sacrificado outro Cristo. Mas você não o perde. Por isso que quando você erra depois de ser salvo, você precisa pedir perdão, se arrepender do seu pecado, porque ele te perdoa. Ok? Uma vez que Deus nos deu o seu Filho unigênito, como que ele pode pedir de volta a nossa salvação? Ou seja, quem vale mais, Jesus ou a vida eterna? Porque ele vai, Deus vai lá e mata Jesus por nós, nunca pede Jesus de volta, ok? Mas a vida eterna ele pede de volta. Então, põe na sua cabeça. O Salvador é mais importante que a vida que ele dá. Se Deus tivesse que nos tomar algo, ele ia tomar Jesus e não a vida eterna. Ok? Quem está pegando até aqui? A salvação não é nada comparado ao valor do filho. Vou dizer de novo. A salvação não é nada comparada ao valor do filho. Ok? Assim, de acordo com a graça de Deus, é impossível alguém perder a salvação. Segundo aqui, são 10 provas, né? Hoje eu vou dar talvez uma e meia, deixa eu ver aqui. Uma e meia ou duas, não, acho que eu vou dar só uma mesmo. Não, vou dar duas. Duas. Já dei a primeira prova de que você pode ter certeza da sua salvação. A primeira prova é a graça e o amor de Deus. Ele te salvou pela graça e por amor. Então a graça de Deus não muda, o amor de Deus não muda, tá? Então tá aí a prova. Segunda prova é Deus planejou nos salvar. Anote isso aí. A salvação não é um acidente. A salvação não é um acidente. A salvação é um plano. Dizer que a sua salvação pode dar errado, é dizer que o plano de Deus deu errado, não é a sua salvação que deu errado. Deus planejou te salvar. Se você não se salva, ok, o plano dele deu errado. Então, Deus planejou salvar você. A salvação de Deus é um plano. Deus planejou salvar você. Então, se você é salvo hoje, e amanhã você não é mais salvo, significa que o plano falhou. Porque o plano te alcançou e te perdeu, ok? Então, a salvação de Deus é um plano. Não é um acidente, tá? A salvação de Deus é um plano, não é um acidente. A salvação de Deus não foi um acidente, mas um ato proposital e planejado há muito e muito tempo. Deus planejou a nossa salvação antes mesmo da fundação do mundo. Deus planejou a nossa salvação antes mesmo da fundação do mundo, na eternidade passada, ok? Ele planejou a nossa salvação no seu chamado
plano eterno. Então, a salvação de Deus é um plano. Né? Ele planejou nos salvar, ó, há muito tempo atrás. Ok? Romanos capítulo 8, verso 29 e 30 diz assim, ó. Porquanto, aos que de antemão conheceu, também os predestinou, para serem conforme a imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito dentre muitos irmãos. E aos que predestinou, a esses também chamou, e aos que chamou, a esses também justificou, e aos que justificou, a esses também glorificou. Esse texto de Romanos é como se fosse uma corrente com vários elos, tá? O primeiro elo dessa corrente é o conhecimento prévio de Deus. Ou seja, Deus nos conhece antes mesmo de nós nascermos. Onde Deus me conheceu? Na eternidade passada, antes dele fundar o mundo, né? Porque lá em Efésios 1:4 diz que ele nos escolheu nele antes da fundação do mundo. Então, ou seja, antes dele fundar o mundo, ele já tinha te escolhido. Antes dele fundar o mundo, ele já tinha me escolhido. Veja como que o plano é antigo. O plano, tá, é antes mesmo da fundação do mundo, já estabelecido antes mesmo da fundação do mundo. Então veja isso. Romanos diz que no seu conhecimento prévio, ok, ele nos conheceu. Então aquele que de antemão nos conheceu, então o primeiro elo dessa corrente, porque Romanos 8, 29 e 30 é uma corrente com vários elos, e o primeiro elo é o conhecimento prévio de Deus, o segundo elo é a nossa predestinação, o terceiro elo é o nosso chamado, a justificação é o quarto elo, e o quinto elo é a glorificação. Então nós temos aí cinco elos, tá? O conhecimento prévio de Deus, a predestinação, o chamado, a justificação e a glorificação. Nós pensamos que conhecemos a Deus quando fomos justificados, ou seja, a maioria das pessoas pensa que conheceu Jesus quando o aceitou como Senhor, ok? E isso é o que pensamos, né? Que nós conhecemos a Deus quando fomos justificados. Mas Deus já nos conhecia antes mesmo da gente aceitar Jesus. Deus nos conheceu antes mesmo da fundação do mundo. Ele nos conheceu de antemão. Ele nos conhecia anteriormente. E aqueles que Deus conheceu, ele marcou. E ele nos marcou para sermos idênticos a Jesus. Ele não quer ter um único filho, mas ele deseja ter muitos filhos, que sejam todos como Jesus é. Então a nossa história com Deus não começa no dia que a gente se converte, no dia que fomos justificados, ok? Mas ela começa na presciência de Deus, né? Se perdêssemos a nossa salvação, seria o fato claro de questionarmos a onisciência de Deus. Ele não pode mudar a nossa justificação sem afetar a sua presciência, ou a sua predestinação sobre nós e o seu chamado sobre nós, ok? Se Deus muda, ele vai colocar em xeque a justificação, a presciência, a predestinação e o chamado. Então Deus é o princípio e o fim, o alfa e o ômega, como diz Apocalipse capítulo 22, verso 13, né? Apocalipse 22, verso 13, diz que ele é o princípio e o fim, o alfa e o ômega. A obra de Deus começou e não pode parar na metade do caminho. Então, anote isso aí, ó. A obra de Deus começou na sua vida e ela não pode parar no meio do caminho. Porque Deus é um Deus de princípio e de fim. Ele é um Deus de alfa e ômega. Deus não é um Deus de coisas inacabadas. Como que Deus vai começar a salvar você e depois ele vai parar no meio do caminho essa salvação para você se perder? Então, a salvação é obra de Deus, não é obra nossa. Foi Deus que nos salvou. Anote essa frase. A salvação é obra de Deus, não é obra nossa, ok? Foi Deus que nos salvou, não fomos nós que nos salvamos. É muito importante você anotar essa frase. A salvação é obra de Deus. Vou dizer de novo. A salvação é obra de Deus, não é obra nossa, ok? A salvação é obra de Deus, não é obra nossa. Foi Deus que nos salvou. Então, Filipenses capítulo 1, verso 6, vai te dar garantia e segurança de que Deus vai terminar a obra que ele começou na sua vida. Anote esse versículo, Filipenses
capítulo 1, verso 6. Anote esse versículo, Filipenses, capítulo 1, verso 6. O que, que o apóstolo Paulo está escrevendo aí? Estou plenamente certo, é isso que o apóstolo Paulo está nos comunicando, Paulo apóstolo, ok? De que aquele que começou a boa obra em vós, há de completá-la até o dia de Cristo. Estou plenamente certo de que aquele que começou a boa obra em vós, há de completá-la até o dia de Cristo. Então preste atenção, você que está aí meio morno, meio caído, meio desviado, né? Jesus não te abandonou, ele não te largou, porque aquele que começou a boa obra em você, há de completá-la. É isso que o texto está dizendo. Aquele que começou a boa obra em nós, há de completá-la até o dia de Cristo, Jesus. Se a salvação pudesse parar no meio do caminho, isso significaria que Deus começou uma coisa e não terminou. Pensa, Deus começando uma coisa e não terminando. Só tente imaginar. Mas é impossível que Deus comece uma coisa e não termine, né? Ele começou a sua salvação na sua presciência antes mesmo da fundação do mundo e ele nos levará até a nossa glorificação. A nossa salvação está eternamente segura, assegurada em Cristo, né? A obra iniciada por ele será cumprida por ele e também preservada por ele. Então, presta atenção. A salvação é a obra de Deus, ok? Ela é cumprida por Deus, ok? E também preservada por Deus. Vamos lá? Salvação é a obra de Deus, iniciada por Deus, cumprida por Deus, preservada por Deus. De novo, salvação não vem de nós. Então, põe na sua cabeça. Salvação é obra de Deus, iniciada por Deus, cumprida por Deus, preservada por Deus. A salvação é obra de Deus, iniciada por Deus, cumprida por Deus e também preservada por Deus. Ok? Então, amanhã, às 23h07, nós estamos aqui de novo com toda a tribo para muito mais. Então, você chame aí as pessoas que você conhece, que amam a palavra, que querem aprender, que gostam de Bíblia, ok? Para virem estudar conosco amanhã às 23h07 e se juntar a essa tribo maravilhosa que Deus nos deu, essa tribo poderosa que Deus nos deu. A live vai ficar salva até amanhã, eu dei por volta das 11 da manhã até o meio-dia. Depois ela vai sair do ar, meio-dia ela sai do ar, tá bom? No máximo meio-dia nós estamos tirando ela do ar. Nós vamos salvar ela agora aqui. E ela vai ficar salva até amanhã, no máximo meio-dia. Então, você que quiser ver de novo, pode ver até amanhã, no máximo meio-dia. Eu vou terminar a nossa live com uma canção, mas antes deixa eu dizer uma coisa. Nasceu aqui em Balneário Camboriú a nossa igreja. A igreja Reino Church, na rua Peru, 777, no bairro das Nações, aqui em Balneário Camboriú. Olha aí, ó. Eu sou dessa tribo, Damião, é isso aí, vamos lá, é a tribo 23h07, ok? Eu também sou dessa tribo, você que é dessa tribo, e amanhã nós vamos estar toda a tribo aqui de novo, às 23h07, para estudarmos mais sobre a salvação, é a certeza da salvação, 10 provas de que a sua salvação está segura, ok? 10 provas de que a sua salvação está segura. Hoje nós tivemos duas provas. Amanhã nós vamos continuar e essa semana toda nós vamos falar sobre as 10 provas de que a sua salvação está segura, ok? 10 provas de que a sua salvação está segura. Se alguém puder colocar nos comentários aí o endereço da nossa igreja, Reino Church, aqui em Balneário Camboriú, é na Rua Peru, ok? Aqui, ó, o Alexandre colocou aqui, o pastor Alexandre colocou aqui, deixa eu ver se eu consigo aqui, ó, fixar o comentário dele, peraí, opa, gente, eu não tô conseguindo fixar, tem hora que o Instagram dá uns chuchu, né, mano, peraí, fixei, fixado aí o comentário do pastor Alexandre, então tá aí, ó, a igreja Reino Church fica na rua Peru, número 777, no bairro das Nações, em Balneário Camboriú. Por que eu tô falando do endereço? Porque quinta-feira, né, vai acontecer o nosso primeiro culto de ceia. Quinta-feira,
às 19h30, aqui em Balneário Camboriú, vai acontecer o nosso primeiro culto de ceia. Então você que é de Balneário Camboriú, você que é de Floripa, você que é de Joinville, você que é de Curitiba, você que é daqui da região e quiser vir participar dessa ceia com a gente, ok? Vai ser muito lindo. Vai ser o nosso primeiro culto de ceia. Nossa igreja acabou de nascer, nós fizemos 5 cultos até agora, ok? E quinta-feira vai ser o nosso primeiro culto de ceia. Nós fizemos uma ceia no primeiro culto e quinta-feira vai ser o nosso primeiro culto da ceia do Senhor. Ok? Então você está convidado. Nós vamos ter lá violino, vai ter lá um violão cielo. Nós vamos fazer uma coisa assim muito linda. A gente vai adorar o Senhor de uma forma muito, mas muito linda. Para que a gente possa ter ali o nosso primeiro culto da ceia do Senhor. Então, quinta-feira, às 19h30, você que é de Balneário Camboriú da região, está convidado para participar dessa ceia com a gente. Tem alguém de Balneário Camboriú aí, gente? Tem alguém de Balneário Camboriú aí? Tem alguém da região aqui? Deixa eu ver se tem alguém aqui da região nos assistindo na live, ou se só a gente... Ó, tá vindo gente de tudo quanto é canto do Brasil, né? Visitar a nossa igreja. Nesses 5 cultos, já vem gente de Belém do Pará, já vem gente do Amazonas, já vem gente de Minas Gerais, já vem gente de São Paulo, já vem gente de Santos, já vem gente da Bahia, já vem gente de tudo quanto é lugar já visitar a gente, ok? Tem mais alguém de Balneário Camboriú ou da região aqui? Cadê? Deixa eu ver se tem alguém de Camboriú aí. Deixa eu ver se tem alguém de Balneário, se tem alguém da região. Se tiver, você é meu convidado. É de Joinville, ó, só descer para cá, ó. Então, quinta-feira, às 19h30 horas, na Rua Peru 777, no Bairro das Nações, nós vamos ter o nosso primeiro culto da ceia do Senhor, e você é meu convidado para estar aí. Eu quero ver os que são de Balneário e da região. Quem é de Balneário e da região? Tem alguém aí? Olha aí, ó. Tem alguém aí? Olha aí, rapaz. Tem bastante gente de Balneário Camboriú, tem bastante gente aqui da região. E vocês que são de longe também estão convidados, né? Quando vocês vierem de férias para cá, que vocês vierem passear para esses lados, estão convidados a participarem conosco de um culto aqui na Reino Church, em Balneário Camboriú. Um beijo no coração de vocês e que Deus abençoe. Vou terminar com uma canção aqui da Marcela Gândara. Ou Marcela Gândara. É, supe que me amabas. Supe que me amabas. Supe que me amabas. Ou seja, soube que me amavas. Em português, né? Tá em espanhol. Supe que me amabas. Marcela Gândara. Bora lá? Peraí, deixa eu soltar a música aqui, vou ter que soltar de novo. Peraí, tá soltando aqui a propaganda. Sempre foi 4x4. O YouTube tem essas propagandas, né? Vamos lá. Aí, ó, tá aí a música. Aí, ó. Marcela Ganda, soube que me amavas. Soube que me amavas. Boa noite. Todos vocês aí da nossa tribo 2307. Necessitei desde o momento quando lá. Deus abençoe São Paulo. Deus abençoe a sua cidade. Deus abençoe o seu estado. Deus abençoe a nossa nação brasileira. Deus abençoe. Um abraço para você também. Para você também. Shalom. Para todos. Deus abençoe. Deus abençoe, Deus abençoe. Que me amas, Lu, Deus abençoe, pastorzão. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Deus abençoe o Maranhão. Deus abençoe a América, Deus abençoe o Paraná. Marcela Gândara, o nome da cantora. Obrigado.
obrigado, Janaína, pela oração. Muito obrigado. Vou mandar um abraço para a Priscila, gente. Obrigado pelo carinho. Obrigado. Amanhã às 23h07, chama todo mundo e vem. Vamos juntar nossa tribo de novo. Um abraço aí para Diamantino, no Mato Grosso. Deus abençoe Diamantino. Deus abençoe a Paraíba, Jacareí, São Paulo. Deus abençoe Salvador, Bahia. Deus abençoe. Deus abençoe Curitiba, no Paraná. É isso aí, 23h07, a nossa tribo se reúne. Duque de Caxias, Rio de Janeiro, Deus abençoe. Quinta é o culto da ceia do Senhor. Vocês estão todos convidados. Isso aí. Eu também amo vocês. Obrigado pelo carinho. Vai demorar vir BH? Não, vou em BH bem rápido. Piauí, Deus abençoe Piauí. Que glória, gente. Piauí tá aí, ó. Todo mundo do Brasil inteiro aí na área. Ilha do Governador do Rio de Janeiro. Eu amo a Ilha do Governador. Já fui várias vezes pregar. Londrina, no Paraná, Deus abençoe. Santos, São Paulo, Deus abençoe. Campinas, São Paulo, Deus abençoe. Pirituba, São Paulo, Deus abençoe. Muito paulista aí, gente. Brasília, DF, Deus abençoe. Londrina, Paraná, Deus abençoe. Olha aí, Americana, São Paulo, Deus abençoe. Rio de Janeiro, Deus abençoe. Rio de Janeiro, São Paulo, capital. Santa Cruz, Rio Grande do Norte, Deus abençoe Santa Cruz, aí a terra do pastor Félix, do Bispo Janete, Deus abençoe. São Paulo, Zona Leste, Deus abençoe Zona Leste, BH, Deus abençoe BH, Fortaleza, Ceará, Deus abençoe. Manaus, Deus abençoe Manaus, Taquara, Rio de Janeiro, Deus abençoe. Cuiabá, no Mato Grosso, Deus abençoe Cuiabá. Montes Claros, Minas Gerais, Deus abençoe. São Bernardo do Campo, Deus abençoe. Caicó, Rio Grande do Norte, Deus abençoe. Capital, São Paulo, Deus abençoe. Barra da Tijuca, Rio de Janeiro, Deus abençoe. Itamarangaba, Deus abençoe. São Paulo, capital, Deus abençoe. Pastor Vanderlei de Manaus, Deus te abençoe, querido. Americana, São Paulo, já abençoei. Deus abençoe Americana, São Paulo. Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Deus abençoe. Espírito Santo, Deus abençoe o Espírito Santo. Itatiba, São Paulo, Deus abençoe. Sonora, Mato Grosso do Sul, Deus abençoe. Maracai, Maceió, Alagoas. Itaiaém, Deus abençoe. Piracicaba, Deus abençoe. Aracaju, Pastor Isaías, Deus abençoe. Paranaguá, Deus abençoe. Louvor é Supe que me amavas, Marcela Gândara. Beijo, gente. Deus abençoe. Tchau, tchau.